Ó, pessoal, olá. Vou mostrar aqui para vocês como é que a gente tem feito para nossas plantas elas produzirem rápido. Deixa eu mostrar aqui a vocês um detalhezinho. Ó, aqui acabei de botar a ureia, um pouquinho de ureia em cada um, ó. Pouquinho, pouquinho, tá vendo? A quantidade tem pouquinho. E agora eu vou fazer uma aguação bem. Fazer uma aguação bem generosa para que a ureia possa dissolver e a raiz da planta possa absorver todo o nutriente. E aqui é o exemplo, 8 dias que foi colocado a ureia nessa jabuticaba. Ó, tá vendo? Toda colocando. Fica aí a dica, né, para o pessoal. A ureia ela tem na sua composição de 44% a 46% de nitrogênio. É o principal nutriente para florir, né, frutos, para produzir frutos e ficar com esse aspecto verde, né, as folhas bem verdinha. Então fica aí a dica. Valeu, tamo juntos.